Que era o MPD, nós também temos força para correr com esses macacos. Olá,
grandes trabalha de manhã à noite, vem cá fazer a hora. Chega fim de mês, ganha dinheiro, não chega para nada. Vem conta para pagar, vem isso para pagar. Tem muitos bandidos andando aí, tem chega fim de mês, vai ser rendimento mínimo, cantina social, tem isso, aquilo. E nós? Qual é a vida que nós estamos a trabalhar? Paga a dívida, eles que têm direito de pagar a dívida que eles fazem. Não tem nada a ver com isso.